primeiro contato com o seminário se deu em 2006. Eu participei pela primeira vez de um evento chamado Semana de Música Sacra. E eu diria que sou fruto desse trabalho, desse ministério, esse evento, que já está em sua 15ª edição. Então, meio que virou um evento muito tradicional aqui na região. E o contato com diversos músicos, né, músicos de muito capazes, de grande qualidade musical, creio que isso foi um dos incentivos para que eu perseverasse nessa área, né, na área musical. E esse é um dos frutos, mas bem antes, eu diria que sou fruto do incentivo, do amor que meus pais têm pela música. Então, minha mãe é uma pianista, ela toca, inclusive ela foi aluna da Ruth, Isaura Ruth. Na nossa casa tem um piano, então penso que isso incentivou, isso foi um meio de grande incentivo para que eu amasse a música, me interessasse por música. Então, inicialmente, quando criança, minha mãe ela exigia que eu e meus irmãos tocássemos, treinássemos, mas eu não gostava, né? Fazia por obrigação, por obediência a ela. Mas, com o tempo, meu amor se deu pelo violino, né? Eu diria que é o meu instrumento. Tive aulas em conservatório, numa extensão de música da Universidade Estadual do Ceará. Inclusive, Marco Antônio foi um dos professores. E logo depois, diria que com 16, 17 anos de idade, por conta da necessidade que havia em minha igreja, comecei a me envolver com coral, com grupos musicais. E por conta da necessidade de alguém tocando um instrumento harmônico, eu resolvi estudar, né? Tive então aulas, voltei a ter aulas com minha mãe e também tive contatos com outros professores lá de Fortaleza, né? Um deles, o professor Milton Colares. Então, em 2011, né? Ou melhor, em 2006, participei da Semana de Música Sacra. Aquilo foi fantástico para mim. Nunca vi algo tão grandioso em termos musicais, um coral sendo formado, uma orquestra sendo formada, pianistas, né, aqui, violinistas, de uma qualidade muito grande, muito, muito legal de se ouvir, agradável. Então, aquilo foi um grande incentivo para mim, né, e meio que voltei para Fortaleza com muitas ideias, né, querendo colocar em prática muito daquilo que eu aprendi naquele evento. E logo depois, Deus me deu convicções, né, quanto ao ministério, quanto a buscar um preparo teológico e uma formação nessa área para, assim, melhor servi-lo em uma igreja como pastor. Mas música, ela sempre esteve presente na minha vida, e quando eu vim para o seminário em 2011 para estudar teologia, a música esteve presente nos anos de seminário. Então, também tive aulas de música aqui com o pastor Renato Brito, foi um grande incentivador. Também, por conta da necessidade, tive que ajudar o seminário nessa área de música, dando aulas de violino, piano e ajudando nas programações desta instituição. E não só com as programações, né, mas sempre teve grupos de alunos, né, que se interessavam por música. Então, esses grupos se juntavam para formar um certo grupo instrumental ou um grupo vocal. Inclusive, um desses grupos perseverou por bastante tempo, um grupo chamado Sexteto. Então, eu diria que foram anos musicais aqui no Seminário Batista, os anos que eu estive como aluno. Logo depois, eu terminei o curso em 2015 e fui para Fortaleza para passar um tempo ali. Voltei a ter aulas com o professor Milton Colares e depois retornei para o seminário para suprir uma das necessidades que tinha na área de música. Então, estou aqui como professor, coordenando a parte musical desta instituição, além de pastorear como auxiliar lá na Igreja Batista Regular do Novo Juazeiro, cuidando também dessa área de música e também com jovens. Então, aqui no Seminário Batista,
nós temos uma escola de música. Essa escola visa atender tanto a comunidade como aqueles envolvidos com música nas igrejas locais aqui da região. E eu diria que uma das classes, né, que tem o maior número de alunos é a classe de piano, onde a professora Elizabeth Wilson tem sido a principal professora desta classe. E eu acho que já passaram talvez mais de 30 pessoas, né, só envolvidas, né, com o piano, e graças a Deus tem perseverado e usado aquilo que tem aprendido nas suas igrejas locais. Logo após o seminário, eu recebi um convite para passar um tempo ajudando, auxiliando em uma igreja nesta área de música, né, como coordenador musical. E após esse tempo, né, no final de 2015, recebi um outro convite para pastorear uma igreja, né, ajudar com música e também com jovens. E junto com isso, o convite do seminário para ajudar na parte musical aqui desta instituição. Música sempre esteve presente, né? Então, de uma maneira ou de outra, eu sempre buscava estudar, me aperfeiçoar nessa área. Então, antes de vir para o seminário, já tinha contatos com músicas, já era acompanhado por alguns professores, não só de piano, mas principalmente de violino. E aqui na região, creio que um dos principais professores que eu tive foi pastor Renato, professor Carlos Renato. E quando voltei para Fortaleza, para não parar, né, com este envolvimento com música, decidi retornar para ter aulas com Milton Colares. O contato que eu tive com a OS era quando eu ainda era criança, né, eu devia ter meus 7 anos de idade, quando eu entrei numa extensão de música que tinha lá. Os alunos da universidade eram quem dava as aulas de música. Então, meu primeiro contato com o violino se deu lá, professora Jaqueline e depois Marco Antônio. Eu devia ter meus 7, 8 anos de idade. E logo depois, diria que com 15 ou 16 anos de idade, comecei a ter aulas de piano. Fui acompanhado por alguns professores lá de Fortaleza. Mas sempre tive essa curiosidade, sozinho tentava pegar, conhecer uma coisa ou outra, via minha mãe tocando, meus irmãos que já tocavam piano, mas nunca se interessei, né? Nunca me interessei para aprender o piano. Só depois, por conta da necessidade, resolvi aprender, né? Resolvi ter aulas e passei a amar o piano, não tocar por obrigação, mas por amor, por gostar. E hoje eu diria que, embora tenha mais facilidade com o violino, eu diria que o piano está bem, bem mais presente na minha vida, no meu ministério e nas próprias necessidades aqui do seminário.